Provérbios 16:1, a palavra de Deus diz: As pessoas podem fazer seus planos, porém é o Senhor Deus quem dá a última palavra. Sabe, meus queridos irmãos e irmãs, esta palavra é aquela palavra que, se a gente refletir mesmo sobre ela, será impossível seguirmos nossas vidas da mesma maneira. E é exatamente por isso que eu quero te convidar a refletir comigo hoje sobre ela. Todos nós, em algum momento da vida, já se sentiu o senhor das coisas, o senhor da situação. Uns mais, outros menos, mas na verdade é que todos nós sonhamos com a independência, com a liberdade, principalmente em relação aos nossos atos, às nossas ações, às nossas atitudes. Dar satisfação a alguém é algo que choca diretamente a nossa natureza humana e pecaminosa. Então, nós resolvemos quando vamos trabalhar, que horas vamos comer, quais meses iremos descansar, viajar, enfim. Decidimos o que vamos comprar e como vamos pagar. Combinamos e nos comprometemos, inclusive, com situações futuras, com uma falsa e frágil certeza de que poderemos cumprir. Grande engano. Como nós lemos, as pessoas podem até fazer planos, mas a última palavra é do Senhor. O convite hoje para mim e para a sua vida é que Jesus venha a ser o centro das nossas vidas, que as nossas vontades e desejos sejam apresentados ao Senhor em oração e que sejamos sensíveis e obedientes à voz do seu Santo Espírito, a fim de fazer não a nossa, mas a vontade dele, que possamos viver os sonhos dele para mim e para você, tendo a certeza no nosso coração de que os sonhos do Senhor para as nossas vidas são maiores e melhores que os nossos. Sabe, há um outro texto que está na carta de Tiago, capítulo 4, a partir do verso 13, que nos adverte quanto ao futuro que a Deus pertence e nos ensina dizendo: Agora escutem, vocês que dizem, hoje ou amanhã iremos a tal cidade, ali ficaremos um ano fazendo negócios e ganhando muito dinheiro. Vocês não sabem como será a sua vida amanhã, pois vocês são como uma neblina passageira, que aparece por algum tempo e logo desaparece. O que vocês deveriam dizer é isto: se Deus quiser, estaremos vivos e faremos isto ou aquilo. Porém, vocês são orgulhosos e vivem se gabando. Todo esse orgulho é mau. Portanto, comete pecado a pessoa que sabe fazer o bem e não faz. Sabe, meus irmãos, que esta palavra possa produzir frutos no nosso coração, que esta palavra possa verdadeiramente produzir algo de novo aí na sua vida. Pense sobre isso. Vamos orar? Senhor Deus, Pai amado, muito obrigado por esse dia lindo que o Senhor fez. Glórias te damos, Pai. Glórias damos ao teu nome, que é santo e bendito. Te louvamos e te adoramos, Pai, na beleza da tua santidade. Pai, muito obrigado por esta palavra que vem nos exortar, nos ensinar, Pai, com relação aos planos nas nossas vidas. A tua palavra deixa tudo muito claro ao nosso coração, Pai, mas ainda assim somos teimosos e queremos te pedir perdão neste tempo, Pai. Perdoa, Pai, pela nossa dura cerviz. Perdoa, Pai, porque muitas vezes somos orgulhosos. Perdoa-nos, Senhor, porque mesmo teu Espírito falando conosco, Pai, nós não obedecemos. Perdoa-nos, Senhor. Ó, Pai, eu me apresento diante do Senhor hoje pedindo que o Senhor venha transformar o meu coração, Pai, num coração sensível à voz do teu Espírito. Pai, que eu possa ouvir e obedecer a tua direção e que cada irmão e cada irmã que ora conosco agora, Pai, também possa fazer essa mesma oração e possa receber esta bênção do Senhor, Pai. Que nós possamos ser obedientes à direção do teu Espírito, entendendo, Pai, que os seus planos são maiores e melhores que os nossos, Pai. Entendendo que o futuro ao Senhor pertence. E, acima de tudo, Pai, entendendo quem somos. Somos pó, Pai. O Senhor é quem nos dá o fôlego de vida. Se o Senhor resolve tirar, conforme diz a tua palavra, somos como a neblina, que agora existe e daqui a pouco não existe mais. Oh, meu Senhor, que nós possamos entender o quão pequenos somos, Pai. Embora somos detentores de um amor tão maravilhoso como o Teu, Pai, mas somos pó e precisamos, Pai, viver com mais humildade, menos orgulho, menos soberba, Pai. Ensina-nos, Pai, pela Tua palavra. Nós oramos agradecidos
No nome santo, bendito e poderoso de Jesus, nome que está sobre todo nome. Amém e amém. Graças a Deus. Agora precisamos muito da sua ajuda. Não esqueça de curtir o vídeo e compartilhar, amém? Isso é muito importante, vai nos ajudar a alcançarmos mais vidas. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se agora no canal Anima Gospel e no nosso parceiro Palavra do Pai. Ative também o sininho para receber as notificações em cada vídeo postado. Deus te abençoe!